5 maneiras de acabar com o ronco dos outros. 1. Use tapadores de ouvido. Não adiantou nada esses tapadores de ouvido. 2. Acorde a pessoa. Acorda! Hã? O que aconteceu? 3. Fale pra pessoa parar de roncar. 4. Tape a boca dele. 5. Coloque-o numa sala com isolamento acústico. Pronto, agora ninguém mais vai sofrer com esse ronco. Socorro! Alguém faça ele parar!